Alô, torcida! Fala, torcida do Corinthians! Hoje vamos falar dos gringos, mas é aqueles que não fez sucesso em nossa equipe. Antes disso, se inscreva em nosso canal, ative o sino! Vamos lá, galera! Santiago Martins Silva Oliveira, Air Tank, aquele atacante uruguaio que irritou muito a torcida do Corinthians. E hoje em dia é um dos principais atacantes da Argentina. Vamos lá, chegou aqui em 2002, só ficou 6 meses, disputou 5 jogos, não marcou nenhum gol, mas esteve presente na conquista do Rio-São Paulo. Conforme recorda Parreira, ele chegou no Corinthians indicado pelo empresário uruguaio Juan Figueres, sendo contratado para um estágio, após consulta feita pelo clube. Com fama de matador, o centroavante logo teve de lidar com a responsabilidade de substituir o Luizão, gente. Luizão que estava fazendo gol demais, voando baixo. Air Tank tinha 21 anos. Havia atuado apenas por equipe modesta no Uruguai, antes de reforçar o Corinthians. 10 anos depois, o mundo dá volta. Pelo Boca Júnior, Air Tank conquistou clausura do Campeonato Argentino de 2012 e trombou a equipe do Corinthians e a torcida, onde viu o Corinthians ser campeão invicto da Libertadores. Em cima deles, hein? Boca Júnior. Mas não saiu de mãos abanando. Ladrão. Atualmente está no Argentino Júnior, no país que seu sucesso já faz mais de 10 anos que está em alta. Que pena que não teve o mesmo sucesso aqui no Coringão. Diz aí, torcida, nos comentários, como seria? Valeu, galera! Compartilhe com os amigos e dá aquele like! Uou!